Oi gente, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vim gravar um vlog de feriado e eu tô aqui com a minha amiga lá e a gente tá aqui em Monte Alegre. Monte Alegre é onde, como tá começando São João, Monte Alegre é onde ocorre o festival e tudo mais, né? E a Vina tá andando ali de bicicleta, ela passou direto e eu tô aqui perto de uma igreja, perto de um posto. Thank you.